Ignite aqui da Leona, né? Sai de boa? Tô. O Grave Sabote, Spectre tá morre, flash do Grave. Bastante, tem flash pra cima dele aí, meu amigo! Eliminado! Ai, nem fudendo que você fez isso, seu animal. Pode. Vem, tá. Ah, já usou. Olha o Graves, guys. Ó, o Jace tá atrás de mim, morri. Mato Graves? Eu tô morto. Eu não tô aí, guys. Na sequência, tá tudo certo pro Flamengo! Já caiu o primeiro, já caiu o segundo, o Botanicão já caiu o Regia por ali. Garante eliminação em cima do Jojo e o Flamengo leva 3 abates em cima da Red. Ó, o Jace traidor. Eu posso subir primeiro. Tem o cooldown em 5. Eu tenho ult. Eu sou o primeiro, mato o Jace. Ele vai flechar. Conseguem conectar direitinho, o segundo pra quem pode ser eliminado. E tá lá! Da bot lane, o Titan dispara sniper e garante o abate pra ele. Eu também é louco. A gente tem que lutar, não? Eu tô de novo. Ah, não, não, calma, joga slow. Peraí, guys. Espera o Gregas. A gente vai ficar tomando um pouco, velho. Espera o Gregas. Vai na hora. Pode ir. Mata Oriana. Oriana sem flash, guys. Eu tô aqui no fundo. Eu também é louco. Ó, peguei todo mundo. Boa. Cuidado, guys, não dá pra follow não, velho. Não tô nem irritando, tô nem irritando. Também low. Eu tenho ult em 5 secs. Quem tá na frente é o Kigo! É garantido pela Red, eles roubam no final das contas! Agora o Red Bash fica na linha de frente, acaba indo no Titã. Vai valer a pena, será? O Red Bash acaba caindo, olha a vida da Red! O Kigo tá com pouco Edge também, o Avenger. Eles vão tentando chegar embaixo daquela torre, acaba sendo eliminado também por ali o Avenger. E só sobram o Kigo e o Edge pra contar a história. Porém, o Uga roubou esse dragão pra Red. O motor de Nexus já cai na segunda. Vai na sequência do Flamengo. Vence o jogo! Não vi, tá na hora do pau! Ah, eu tô indo. Só me espera, boa. Dá pra matar ele também. Eu pego ele. Ah, tem um M4. Entendi. Ela tá sem flash, só mata ela. Boa. Morreu, enquanto aqui embaixo o Clion fica pra pagar a conta e são 3 abates pro time da Red. Ele morreu. Né? Não sei onde tá. Morreu? Ela tava com o amigo, você vai ser olhado. A Hel tá aqui. Saquear, meu filho, já era. Ele morre, pai, ele morre. Eu tô aqui. Tamo aqui. Tá, tá sem flash. Só mais. Vem. Boa. Pode ultar, mano. Ó, vai. Acho que eu vou empurrar ele. Ai. Peguei. 7 descendo o rio, vai pra baixo depois, tá? É, eu não vou fazer o bot aí. Não cai, cai sim! Depois do flash, o flash tech chega aqui com o rojão, meu amigo! Cuidado top, viu, cuidado top. Ele tá morto. Ah, tá, tem um ult ainda. Tem um rio também. Olha o staff. Pra parar o bagulho dele. A gente mata todo mundo. Tem um shield já. Tem shield? Já garantiu a primeira eliminação, ele quer mais, pra cima do Cleo. Jojo segura o que pode, aguenta o que pode, saiu vivo ainda, enquanto o Titan persegue outro, não pega mais ninguém, o Trigo tá próximo, Jojo vai se recuperando, Titan quer ele, passou o Trigo e já era! Foi triturado, enquanto o time da Red continua exercendo uma pressão terrível na parte inferior do mapa. Tudo que o Cross Track fez nos últimos segundos não valeu de tanta coisa, porque a rota inferior decidiu entregar toda a vantagem do mundo pra esse Aphelios. Se eles sentarem em trás. Olha o Graves aqui. Vai no Graves. Morreu? Já usou do set. Tá. O TF tá, pode estar aqui, tá? Não, o TF eu vou esperar meu dado, 3 sec, 3 sec pro dado. Real pode sair. Tá bom, suave. Boa. Ah, Milton? Tô descendo. Ó, Gui, vem entrar na ult, Gui. Eu tive que parar essa ult. Deixa aqui. Vem lá, você lá, três. Ó, real aqui na bush. Mata ela. Nice. Boa. Eu vou ter patoca lá pra pegar ele, tá? Tá, pode ter. O Cleon também vai embora! E toda a Red fica dominante, castigando e surrando o time da Reis, velho! Tá, eu quero puxar pro top, eu tá? Eu tenho que dar dentro que eu tô sem lado. Ele tá virando no escanto bot side. Tô lutando. Estouro. Esse cara só morre, pô. Puxa a mid lá. Acho que tá me cortando full aqui. Vou tentar vazar só. É, tô indo no game. Mas acho que eu tô muito longe. Tá, vou puxar, fui. Cara, eu posso ter pra... Não. Pra cima do são mais uma vez 3 jogadores. A Renzga quer porque quer garantir um pouquinho de vantagem. Conseguiu atordoar. Força o flash. Ele busca a proteção da torre. Fica travado e também vai ser eliminado. Vai levar o dele. Leva o dele. Ainda tá vivo e finalmente cai. Fica um por um, mas é outra neutralização. 7 tá bom.
Então, vou dar um. Deixa pra mim? Tô indo. Você morre? Não. O que você quer? Tô voltando, tá? Eu vou pegar tá. Já levei aqui. Eu tô sem CD, Guigo, eu tô sem CD. 3 sec. Tá, lugar soldado. Acho que é recal, hein? Recal. Levaram depois. Aham. Uhum. Flash TF, tá? Tá, só flash. Tá numa situação terrível. O Cleo foi jogado pro alto. Fecha por ali, já vai dando dano em cima da torre. A Rengar não tem como fazer engage, não tem como se defender. Já perderam a torre. O Cleo desesperou. Foi pra cima com tudo, é jogado pra longe. Ninguém quer saber de ver ele por perto. Já foi eliminado, enquanto o Aegis puxa, tentando encontrar o Frost Strike. Também tomou muito dano, mas ele saiu do incidente, por isso tá vivo. Por trás o Chiari tenta uma jogada, mas não tem o que fazer. Mais um abate pro time da Red, que vem pra poder acabar o jogo. Dive atrás de dive. Vai lá, Guigo, dive aí. Eu já logo meti um prevedor no bot, que eu sou pouca junto com o Jojo, filho. Você é louco. Cara, ai, tinha que matar o Trigão, ai, velho. Ai, socorro, não me deixa morrer, pelo amor de Deus. Jojo, me salve. Cheguei, cara, vou dar escudinho. Piozinho só pra mim. mata os cara aqui, ó, Samira. Três. Aí, caralho, matando o Trigão, pô. A Trigão, esse boss. Garantiu mais um abate. Vai estar lá. Mete um ali, velho. Vitória do time da Red. Pelo menos daí vamos top, tá ligado?